E aí, galera, quer aprender como se faz essa linda camiseta? Antes de tudo, deixa logo seu joinha e assiste o vídeo até o final, hein? Então, depois que a gente colou o molde na camiseta, com uma pequena esponjinha a gente vai pegar a tinta para tecido e pintar cada letra com batidinhas bem leves, não pode ser muito forte, senão borra a parte de baixo. Como vocês estão vendo no vídeo, é bem fácil, bem simples. Então, depois que você pintou toda a palavra ou frase, você vai repetir o processo mais uma vez, mas tem que esperar secar. Depois que esperar secar, você vai repetir o processo e assim já vai estar pronto. Pronto. E assim ficou essa camiseta. Fala a verdade, né? Ficou muito foda. Além do mais, foi você quem fez. É uma coisa mais especial ainda, porque é uma coisa que você fez e está usando. DJ, tá com som, não quero saber mais de ninguém. DJ, tá com som, tô ficando louco, cê também. DJ, tá com som. Despacito, quero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.